sei porque a amizade às vezes termina em amor, mas o amor nunca termina em amizade. Sinceramente, eu não sei o que fazer com essa falta que você está fazendo agora. Era bonito o que a gente sentia e o que você dizia não me sai da memória. De vez em quando eu me pego lembrando da gente se amando, era tão intenso. Mas e agora que acabou, que o tempo passou, mesmo sem querer pensar eu penso: o que será que você está fazendo agora e com quem você está? Quero saber. Ainda me lembro de você mesmo sem você se lembrar que eu existo. Ainda me importo com você mesmo sem você se importar comigo. Meu coração ama você e nunca vai deixar de amar. Por que que a amizade às vezes termina em amor, mas o amor nunca termina em amizade e nunca terminou? Por que que você foi falar tudo que me falou e agora que acabou tudo virou saudade? Por que que a amizade às vezes termina em amor, mas o amor nunca termina em amizade e nunca terminou?